I'm really happy today, part of my family, so we decided to get married today. So I don't have much to say. I'm feeling love with my wife, my family. I'm so happy today, special day. My wife, Nalinga Kayo Makasi. You already know, minha mulher, te amo muito. E sei que Deus vai nos abençoar. My love, there's only you in my life, the only thing that's right. My first love, you're every breath that I take, you're every step I make. Aicha, Bruno, congratulations on your marriage. We love you guys so much. We wish you guys all the best. We love you, Aicha. Wish you guys the best of luck. So happy for both of you guys. Love you guys. Congratulations. There you go. Congratulations, we love you, enjoy. Very glad to be part of your big day and wishing you the most beautiful and, you know, positive marriage. I'm so happy today, so happy, so congratulations, guys. Congratulations, Aicha and Bruno. Wish you all the best. May God bless this union. Okay.
I'm really happy today, part of my family, so we decided to get married today. So I don't have much to say. I'm feeling in love with my wife, my family. I'm so happy today, special day. My wife, Nalinga Kayo Makasi. You already know, minha mulher, te amo muito. E sei que Deus vai nos abençoar. Trying to hold my breath, let it stay this way, can't let this moment end. You set off a dream in me, getting louder now, can you hear it echoing? My hand, will you share this with me? 'Cause darling, without you, all the shine of a thousand spotlights, all the stars we steal from the night sky will never be. Hey!
know they form say I too righteous. Look on they form say. Mm-hmm.
Deixa-me dizer que nós criticamos muito as mulheres porque aqui na Inglaterra põem as calças. Vamos deixar de criticar e vamos nós trazer Cristo para os nossos lares. Não podem ser aquelas que estão em Picadilly para também lhes verem arranjar o marido. Porque há muita mulher que é casada. Mas quando sai, está na rua, parece uma solteira. Não anda como casada. Então, Bruno, estás disposto a prometer hoje aqui diante de todas as testemunhas presentes a tomar Aicha como sua legítima esposa para continuar a viver com ela? Segundo o ordenado de Deus, e segundo o casamento na outra, e segundo na amá-la, cuidá-la, consolá-la, conservá-la a todo tempo, em qualquer circunstância, observando e respeitando a perfeita vontade de Deus para este casamento, protegendo-a em todo o tempo. Hoje, aliança é feita entre vocês e Deus. Está disposto a tudo fazer para que essa aliança, que diante de Deus, perante Deus, não tem nenhuma ruptura, não tem nenhuma emenda, possa permanecer até que Cristo vai buscar a igreja? Sim. Estás disposta a prometer hoje aqui diante de Deus e todas as testemunhas presentes a tomar Bruno Neto. Você está disposto a continuar a viver com ele segundo que foi ordenado por Deus? Você promete, diante de Deus e de todas essas testemunhas, honrar Bruno, cuidar dele, consolá-lo, conservá-lo a todo tempo e em qualquer circunstância. Você está disposta a observar e respeitar a perfeita vontade de Deus sobre o vosso casamento? Aicha, você está disposta a tudo fazer para proteger esta aliança? Hoje fazem com Deus. Aliança essa, sem emendas, sem rasuras. Aliança essa, permanecendo segundo a vontade de Deus, até que Deus venha buscar a sua igreja? Aleluia. Depois dos votos, eu não sei se tem algum louvor, mas é a altura das alianças. É como a mamãe a... Ele não vai ter.
Eu vou pedir silêncio à igreja. É um momento bom. Nós vamos juntos orar pelas alianças. Aonde você estiver, se você crê na providência de Deus, você vai orar. Esta oração, meus irmãos, nós vamos fazer segundo a vontade de Deus que está escrita. Deuteronômios capítulo 28. Deuteronômio capítulo 28. A partir do versículo 1 até o versículo 14. Que são as bênçãos de Deus. Ele vai de benedicção, sabe? Sobre aqueles que amam. Oremos em nome de Jesus. Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do Céu e da Terra, Senhor, meu bendito e poderoso Jesus, eu elevo a cor as alianças, Senhor, que são o símbolo mais celestial, não o símbolo dos homens, mas é o símbolo que o Senhor determinou, mais celestial, que houvesse no cada um dos homens que o Senhor uniu, Pai, como o Senhor, a prova de que o Pai Celestial, que o Senhor está com eles. Pai, eu te peço em nome de Jesus, que o Teu Espírito deixa sobre essas alianças. Senhor, que essas alianças sejam, meu Pai Celestial, não só o símbolo, mas a bênção sobre este casal. Senhor, que eles sejam frutíferos. Pai Celestial, que eles sejam cabeças e não caudas. Senhor, que eles sejam, Pai Celestial, aqueles que vão te buscar. Se te buscar em espírito e em verdade, eles sejam abençoados à entrada e à saída. No campo, Pai Celestial, ou na cidade. Senhor, todas as Tuas bênçãos o seguirão quando eles, Pai Celestial, te buscarem em espírito e em verdade. Pai Celestial, eu repreendo em nome de Jesus todo espírito que não confesse Teu nome, o espírito de destruição de lares, o espírito, Pai Celestial, ou Senhor, que deturpa a palavra que sai da boca de um ou de outro, Pai, seja agora amordaçado em nome de Jesus. Senhor, quando eles colocarem as alianças nos seus dedos, Pai, purifica com a brasa do seu candelabro as suas bocas, as suas vidas, para que deles, Pai Celestial, saia somente palavras da vida, palavras que vão gerar vida um no outro e nos seus filhos da sua casa, Pai. Senhor, aquilo que hoje unistes, que nenhum homem, nem mesmo eles, tenham o poder de destruir. Porque, Senhor, Tu instituíste o casamento como Pai Celestial, uma bênção para a sociedade. Que eles sejam uma bênção para a sociedade, que eles sejam uma bênção para esta igreja, que eles sejam uma bênção aonde quer que eles forem, Senhor. Em nome de Jesus, o Teu Filho amado. Aleluia. Glória a Deus. Amém? Então, eu vou pedir um padrinho. Eu vi a aliança pequena, que eu creio que seja o poder da Aicha, e entregar o Bruno para o Bruno para fazer. Eu não sei se... Eu não sei se o Bruno tem palavras preparadas, mas é um momento bom. Aicha, põe a mão por esta aliança, ok? O Bruno põe a aliança até a meia. Não, não só a meia. Põe a aliança até a meia. E repita a próxima. Repita a próxima. Faça as palavras dele as tuas. Recebe esta aliança como símbolo verdadeiro do meu amor. Mostrar e testemunhar diante de Deus, diante dos homens, do amor. E eu sempre nutri por ti desde o dia que eu ouvi em nome de Jesus. Agora é sua vez de falar as palavras bonitas. Se quando vamos a palavra aqui, eu vou lhe assustar. Manda! Don't try!
Que já foi, e a
Tu perds la tête, c'est pas gentil, oh ma belle.
No, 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 no.
Après ça, je la
I'm
Ah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Fazendo negócio, uma batalha.